I got a problem. Cause I think sleep is for the weak. I wanna bite him like a vampire. Cause I'm a kinky little freak. When the sun goes down, all our sins collide. When the moon comes out, I'm a devil inside. You're gonna go all night, cause you know we rage and ride. We don't sleep at night. Pega a rainha. Mas eu não sabia jogar com ele não. Foi logo quando eu ganhei ele. Lá em 2018 parece. Logo no começo que eu... Foi meu primeiro jungle, aliás, ele. Eu vi os pessoal jogando uma coisa assim com ele. Eita, é bom. Fui botar em prática. Só misericórdia. Mas era meu único jungle. Parabéns, Samantha. Pegou level 3. Muito obrigado pela semana, Samantha. Aí pronto. Aí por isso o win rate bonito desse. Que todo mundo sonha. Não consegue? Por quê? Tá bugado? Ih, vai pegar meu bichinho. O Wells ali, é vergonha. Vou ficar aqui pra levar o tiro por aí. Mas é ruim! Mas é ruim mirando, meu filho. Você viu? Toma! Que manca! Eita, aí chá. Cancela. Ai, tô com medo do Batman. Gente, aqui o dragão fazer. Eu vou ter que voltar à base. Estranho. Aí ele fica no spam, os e-mails. No spam, lixo eletrônico. Outro tiro passa daqui, tá ali ele, ó. Ai, ui! E a peituda.
Rabichinho Feliz. Será que tem um Red? Tem. Olha o Batman ali. Tem manca. Meu filho, ah, parece que eu nasci ontem, né, querido? Oh, meu querido, só lamento. I'm sorry. Ai, Batman, coragem. Ele veio atrás de kill, menino. Ui! Oxi! Já reviveu? Ah, não, ele não tinha morrido, não. Quem morreu foi o outro. Aonde? Misericórdia. Foi. Cuida daí, Van. O Batman chegar. Tá ali ele. A peituda. Eita, Van Rai. Ah, o Red pra mim não é algo.
shine in my blades. Misericórdia. Melhor do que minha vida. Toma, bagaçou. Eu gosto de pegar o head deles. O Elzo lá embaixo com a peitura, bicho. Toma. Ah, bichinho, beleza, correu. Ficou com Deus, filha. Ficou com Deus, beijo. Meu filho, eu não vou conseguir fazer sozinho, não. Preciso de ajuda pra fazer esse dragão aí. Agora as torres lá embaixo. Gente, recua. Na verdade já tá é morto. É daí, mulher. Que susto. Botar é base. A torre. Tulin, he's like my brother. If you want to teach him a lesson, o Batman da vida. Sabia. Batman pode ver um Van Rai, pouca vida pra papar aqui.
Pena que não tem um bichinho aqui pra eu pegar meus stacks. Recua. Eu queria fazer daqui. Ah, o menino aí, o Batman. Ah, sumiu. Acertei. Ai. Ai, meu pai. Não saiu. Poxa. Eita, vai. Ela me matou. Se não conseguir fugir. Aí tá com a pedra também. O raio também tá batendo quente. E toma! Nos peitos de silicone, shuriken. Agora o coisinho tá aqui, ó. Na moita, cuidado aqui, ó. Isso. Tá ali. Toma, pássaro voador. Agora sim. Agora o dano é massivo. É o Batman. Aí está. Menino, que dano é esse? Eu morro pra esse bicho, essa bosta de pelo. Misericórdia. Ia cantar essa música no funeral. Isso, dá GG. Isso, garoto. Eita. O inimigo se rendeu. Não precisou nem dar GG. Rendeu com a beleza dessa skin do Murad, fio. Em rede baixo? Coragem! Foi só no começo. Deixar.